Olha, veja que fatalidade, que aberração e, acima de tudo, a desumanidade do ser humano. Quando eu falo desumanidade, só pode ser do ser humano. Essas bestas que estão circulando entre nós aqui e que matam por qualquer coisa. Comerciante de 55 anos foi morto a tiros durante um assalto na própria residência. Agora veja como é que essa história é fechada de sentimentalismo. De sentimentalismo. A vítima, o comerciante que morreu, que foi assassinado, pintava a casa para a festa de 15 anos de uma filha, quando foi surpreendido por três bandidos armados. O roubo seguido de morte aconteceu no Parque Jorge, aqui em Cuiabá. Veja só, o Porto vai detalhar isso aqui. Agora veja só, a angústia e a marca psicológica que vai ficar nessa menina de 15 anos. Zé Porto vai contar essa história, onde se matou por pouca coisa, ou por quase nada. Aliás, vida de ninguém deve ser tirada, até por muito. Conta para nós, Porto, para nós e para o povo do Cadeia. A suspeita da polícia, a autoridade policial que já cuida desse caso aqui, o doutor Antônio Araújo, da DHPP, é que se trata de um latrocínio, roubo seguido de morte. Os bandidos invadiram uma casa aí, levaram uma quantidade de dinheiro e também alguns objetos da família. Segundo a minha irmã, que estava no local com ele, né, eles tinham acabado de jantar e estava pintando a casa, onde na próxima sexta-feira ia fazer o aniversário do meu sobrinho de 15 anos, né, onde era o sonho dele, e infelizmente aí por judiaria, covardia da bandidagem, aí foi interrompido, né? Levantaram o dinheiro ao certo ali, mas levaram R$250 e para tirar a vida de um trabalhador aí que, né, dava vida pela família, pelos filhos, sinceramente, é muito revoltante. Foi verificado aí, nesta primeira investigação preliminar, que de 3 a 4 indivíduos, mas que realmente entraram na casa 3 indivíduos, de cara limpa mesmo. Tentaram subtrair uma televisão, mas subtraíram R$250 e o aparelho celular da vítima. E nós não sabemos as razões, porque não tem a própria mulher dele fala que ele não reagiu, mas um dos autores do crime efetuou um disparo de arma de fogo que atinge a região mamária da vítima e leva ele a óbito. Delegado, a família conseguiu repassar para o senhor aí, para toda a polícia, alguma informação que pode ajudar a levar até esses bandidos, os criminosos? Na realidade, pelo que a gente percebe assim, são pessoas talvez próximas, pessoa da região, pessoa da área. Ele já tinha sido vítima de crime contra o patrimônio na peixaria que ele tem, aqui próximo. E há uma possibilidade de ser gente próxima. E aí, mas já está toda uma equipe informada a respeito deste caso, será com certeza repassado para a DEF, que vai trabalhar no intuito de solucionar este crime e colocar o pessoal na cadeia. É de Santos Jorge de Souza, de 55 anos, que tinha uma peixaria próxima ao local onde ele morava, aqui no São Gonçalo, Beira Rio, e acabou sendo morto com um tiro, porque o bandido queria aí dinheiro e eletroeletrônico da casa dele. Acabaram levando aí essa pequena quantidade de dinheiro, em torno de R$250, o celular, que até para a vítima também não chamar a polícia. Os familiares aí estão revoltados e, claro, chocados com essa história toda, depois que foram surpreendidos com a ação desses bandidos aqui no Parque George. Com as imagens do Marco Xavier e o apoio técnico do Juarez, José Porto para o Cadeia Neles.